Começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, Momentos com Joana de Angeles. Um programa que trará a você as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, que o Senhor Jesus nos envolva, um sorriso velado aqui nos bastidores. Essa dupla dinâmica aqui, a Mauri e o Eduardo, são demais. Olha, agradecemos a Deus pela oportunidade do nosso reencontro, né? Nosso encontro semanal na companhia deles. Eduardo Araújo. E a Mauri Santos Neto. Isso, estudando o Homem Integral da Joana de Ângeles, no capítulo 7. Na parte técnica conosco, o nosso Cléber. Querido amigo. A parte técnica está ali. Firme, né? Sério. Bem, né? Focado, é o Cléber. Que Deus o abençoe cada vez mais. E agradecidos a vocês pela oportunidade dessa troca, não é? Silenciosa, invisível até, mas perceptível pelas vibrações de paz que nos chegam, tá bom? Então vamos ao estudo do capítulo 7. Hoje, no parágrafo 20, o Eduardo vai fazer a leitura. Isso aí, dando continuidade, né? Já é o terceiro programa que nós estamos falando sobre esse tópico do item 7, do capítulo 7, né? Capítulo 7, planificação interior, primeiro tópico dele, problemas sexuais. Já estamos aí no terceiro programa, vamos aqui no 20º parágrafo. Quem não viu os programas anteriores aí, procure aí no YouTube, tá? No nosso canal da Rádio Rio de Janeiro, tem a playlist do programa Momentos com Joana. E também através do nosso site, radioriodejaneiro.digital. Você tem lá, procura na programação, tem os últimos programas aí também. Pelo menos dois programas últimos estão lá no nosso site também. No YouTube tem muitos programas devido à playlist. Vamos lá, capítulo 7, 20º parágrafo. As ambições mal conduzidas, toda frustração decorrente do querer e do não poder realizar, dão nascimento ao conflito. O conflito, por sua vez, quando não equacionado, pela tranquila aceitação do fato, sobrepondo a identidade real ao ego dominador e insaciável, termina por gerar neuroses. Estas, sustentadas pela insatisfação, transmudam-se em paranoia de catastróficos resultados na personalidade. Considerando na sua função real e normal, o sexo é santuário da vida e não paú de intoxicação e morte. Estimulado pelo amor que lhe tem ascendência emocional, propicia as mais altas expressões da beleza, da harmonia, da realização pessoal. Acalma, encoraja para a vida, tornando-se um dínamo gerador de alegrias. Então, você vê que Joana deixa muito claro aqui, né, que estimulado pelo amor, perfeito, que ele tem ascendência emocional, propicia as mais altas expressões da beleza, da harmonia, da realização pessoal. Ele acalma, encoraja para a vida, tornando-se um dínamo gerador de alegrias. Mas deixando claro que isto quando ele está relacionado ao amor, ao sentimento. Senão, ele não traz esses benefícios que aqui a Joana coloca. Exatamente. É o amor, né? Isso aí. O amor é a energia maior. Se não fosse essa energia maior, como seria Deus? Que é o puro amor. Não é verdade? Não podemos esquecer que numa relação amorosa, a comunidade de espíritos puros organizaram o planeta Terra e o sistema solar. Né? Exatamente. Agora, quando mais amadurecidos e responsáveis, nós vamos entrar no outro estágio de relação com essas energias todas. Nos lembramos da nossa vozinha analfabeta, que ela dizia assim: vocês não devem abrir uma porta que não tem condições para mantê-la aberta. Ela fazia isso em relação a... Nós estamos enfocando nessa área, mas ela, na época que ela falava isso para nós, ela não estava lembrando desse momento da sexualidade, mas ela estava lembrando em relação às amizades. Entendeu? Perfeito. Porque ela ficava com os netos enquanto a minha mãe ia trabalhar, a mãe do outro não estava do lado, e principalmente a minha mãe, que era a filha dela, que trabalhava numa outra cidade, ela ficava comigo, minha irmã e outros netos. Ela passando roupa, com aquele ferro de ferro, né? E os netos brincando debaixo da mesa, que era aquela mesa quadrada.
E de vez em quando ela tinha que pegar aqui uma fronha para tascar na canela de um, fazer de outro. Fazer um carinho, né? Isso. E às vezes iam coleguinhas de fora, né? Algum, sim, amiguinho, filho de outra pessoa. E ela observava a nossa convivência com os amigos. Então, eu lembro de um momento em que ela me chamou a atenção e a palavra dela foi essa: não, você não deve abrir uma porta que você não está preparada para mantê-la aberta. Porque às vezes você estreita laços de amizade em um nível de profundidade onde não é a amizade que vai brotar dali, não é? E ela tinha essa preocupação de nos fazer ver que todos eram dignos do nosso respeito. Agora, uma convivência mais ajustada na profundidade do lar, nem todos os amigos tinham maturidade para isso. Você falou uma coisa muito importante, maturidade, né? Quantos de nós chegamos a idades maduras, mas não somos maduros, não é? Não é a idade. Eu ouvi de uma pessoa uma colocação na época, há pouco tempo agora, com relação a Isabela. Eu falei assim: Isabela, eu fiquei impressionado com você, porque você era muito jovem, mas era madura. Enquanto que a gente vê pessoas com a minha idade, né, já bem coroa, e imaturos, né, fazendo coisas de garotinho de 16, 17 anos. Aí falta a imaturidade. E a sua avó foi, como sempre, elas são sábias, né? Sim. A minha avó também sabe, mas a sua avó foi perfeita quando ela disse: ó, não vai abrir uma porta que você não vai conseguir manter aberta. E ela tinha essa preocupação, porque quando os pais chegassem, ela tinha que dar conta, não é? Perfeito. Então a convivência era vigiada mesmo. E morávamos numa cidade do interior do estado, pacífica, porque havia assim uma tranquilidade, mas essa relação humana, ela sempre foi crítica, porque o homem é maturo. Sim. Então, nessa vivência de estar dentro da casa do outro fazendo não sabe o quê, ela ficava atenta. E nós tínhamos uma relação de amizade com umas amiguinhas que viviam o sofrimento do alcoolismo dentro do lar. Entendeu? O pai é alcoólatra. E eu lembro que era um constrangimento muito grande quando ele estava muito, muito intoxicado pelo álcool. Mas nós gostávamos de brincar com a menina e ela conosco. Aí ficava naquela peleja, e a minha avó: não deixo, deixo, não deixo. Aí outra coisa que ela falava: olha, você sabe que existe uma situação grave na casa dela. Você sabe que existe um familiar que tem problemas com o álcool. Você quer ir brincar lá? Tem adultos dentro de casa que vai ficar junto com vocês. Eu vou permitir. Agora, se vocês surpreenderem qualquer situação desagradável por causa do alcoolismo do pai delas e saírem de lá falando, nunca mais vocês vão entrar lá. Aí, na descoberta também da infância, nós ouvíamos certas palavras que não faziam parte do vocabulário doméstico. Entendi. Né? Aí chegava em casa: mãe, o que significa tal coisa? Onde você ouviu isso? Sentava e dizia: olha, é uma palavra que não fala de coisa bonita, coisa que Jesus não falaria pra gente, então não vale a pena ser repetido. Se fosse algo muito promíscuo, ela não dava endereço certo. Mas ela fechava nisso: é uma palavra que fala de coisas muito tristes que Jesus não falaria para a gente. Agora, o que você ouvir na casa de um amigo, você tem o dever de me contar. Agora, não quero que espalhe para mais ninguém. A minha avó fez um saneamento da maledicência e da intriga em nosso íntimo. Eu não sei se os meus primos, minha irmã, souberam aproveitar desses momentos. Mas vocês foram. Você está entendendo? Então, às vezes, tem pessoas que acham que a Miranda é muito autoritária. Não, eu sou autoritária comigo. Com outro, não. Faça da sua vida o que quiser. Claro que, se desrespeitar o meu limite, eu vou convidar. Óbvio. Porque eu não invado a privacidade do outro. Mas essa autoridade não é autoridade moral sobre o outro, não. É autoridade moral do homem novo que está brotando em mim sobre o homem velho que eu ainda sou. Então, às vezes, parece meu carrancudo. Não é. Eu acho que é que nem você querer que uma família de italiano fale, sabe, francesmente. Você não vai encontrar. Bem devagarzinho, né? Você não vai encontrar um alemão naquela finesse do falar e nem sempre na emoção, claro. Sim. Dentro de uma família italiana. Então, a família nordestina, às vezes a gente que tem muito fala, de italiano, sabe? Né? Aquela. Oi? Não. Não, o que eu digo assim. É não, que, eu entendi. É que a família nordestina, ela. O Nordeste é uma região, sabe, cheia de sol. Sim. E a gente conversa. Viver em apartamento é coisa nova para mim. Coisa nova de 40 anos, pode ser. Mas sempre é novo. Morou em casa, porque eu morava em casa, sim, casa grande. Eu também.
Então a gente ria, brincava. E às vezes o nosso jeito arrojado de falar, não é que a gente esteja chamando a atenção do outro, não. É, faz parte mesmo da maneira de falar, que a gente já educou muito, porque se fosse da origem, ia ter tragédia. É, não é? Mas ela pontuava essas coisas. O que você ouvir na casa da sua coleguinha, o que você vê lá, se você não deixar lá, seja o ouro em pó ou a situação que alguém está vivendo lá dentro. Se você sentir necessidade de conversar, traga para mim, porque fui eu quem autorizou você ir para lá. E não fale mais com ninguém. Se eu souber que levou para outra amiguinha, você nunca mais entra lá. Então, nós estamos lidando com crianças que precisam muito dessa orientação, não só da palavra, mas de uma conduta que se assemelhe, né? Porque aquela vozinha lá, ela tinha a conduta. Antes dela falar para nós, ela dava o testemunho. No jejum, na oração. Sim. Entendeu? Sim. A nível de ouvir. Ela não desconsiderava a fala de um neto porque era criança. Ela ouvia o neto e tentava, na condição de adulto, compreender e educar. Em alguns momentos ela pode ter errado, sim. Sim. Né? Mas eu lembro mais dos acertos, porque esses me protegeram durante a vida em relação ao tóxico, às drogas e outras coisas mais. E é isso que a gente deveria, né, Miranda? É, lembrar sempre, né? Todos nós somos falíveis, mas nós deveríamos ficar, eu falei até outro dia com uma pessoa sobre isso, com o melhor de cada um. Né, uns exemplos positivos, e eu vejo muita gente, né, a maioria pelo menos, né, enaltecendo o negativo do indivíduo, enquanto poderia enaltecer o lado positivo. Então, quando você pega o de bom que um outro tem e que você pode usar esse bom, como você usou da sua avó, o bom dela. Ela, como ser humano, ela falhava. Sim. Mas ela tinha um lado melhor. E esse lado melhor que você incorporou em você. É que eu procuro fazer sempre. Mesmo sendo uma pessoa com a idade que eu tenho, eu sempre digo, eu estou aberto a aprender. A minha vida é aprender. Eu sou aluno. Então eu aprendo com meu filho de 11, com a minha filha de 38, com o filho do vizinho, com as pessoas, com o Eduardo, com a família do Eduardo, com os amigos que eu vou criando e vou aprendendo, porque todos nós temos uma essência positiva. E trazemos uma jornada lá de trás. É, óbvio. Né? E ainda tem um detalhe, Mauri. No livro dos Espíritos, quando nós vamos ver que os Espíritos nos dizem que o homem é um ser gregário e para evoluir precisa da convivência. Convivência não é cumplicidade no erro. Exatamente. Necessariamente, não é? E às vezes, quando nós sabemos que nós não temos força moral para lidar com certas coisas, é melhor dar um berro e se afastar do que ficar caladinho, submisso e continuar no erro ou delinquir junto. Nós temos que ter muito discernimento nisso. Isso. Porque às vezes, para não ferir a suscetibilidade, a gente não dá um grito, não dá um não, para ser bonzinho, que não é um cristão. E aí é um cristão sem Cristo. Porque vai entrar no esgoto que depois não vai ter condições de sair. É verdade. Né? Então, a gente fica observando que se o homem é o ser gregário e precisamos dessa convivência para evoluir, e a inteligência vem primeiro para depois vir a moral, nós precisamos lidar uns com os outros, com vícios e virtudes. Não devemos ser viciosos para não sermos agentes de vício na vida dos outros. Sim. Né? Mas nessa relação com vícios e virtudes nossa e dos outros, nós vamos aproveitando os testemunhos e as experiências viciosas dos outros para nos educar superando nossos vícios. Perfeito. Porque nós não vamos poder nunca nos evoluir convivendo com matéria de Chico Xavier. Sim. Porque o nosso espelho, eles não são. Nós precisamos nos ver no espelho. E o outro que erra, que delinque ainda, é o nosso espelho. Sim. Em atividades agora, mas ou em situações que já estão sendo inativadas em nós, né? Que já não estamos vivenciando já, né? Tanto. Mas é lidando, olha, suponhamos, com as coisas erradas que o outro faz, essa mesma vozinha dizia assim: todo mundo tem telhado de vidro. Se você está vendo a experiência do outro, não repita na sua casa. Isso aí. Perfeito. Você não precisa necessariamente sofrer a experiência desastrosa que o outro está vivendo por uma escolha infeliz. Aprenda as consequências dessa vivência dele, para onde levou. Se você quiser ir junto, aí já é você. Mas se você não quiser sofrer, não repita.
Olha a coisa do livre-arbítrio. Então, né? Com isso, ela também dizia implicitamente: se alguma coisa eu estiver errada, veja que eu estou errada e já não repita mais o meu erro. Exatamente. Né? Porque ela é um ser humano imperfeito. Ela era responsável. Ela fazia questão de ser responsável, mas não era uma santa. Era uma criatura que estava aqui conosco na mesma escola. Mas trazia uma experiência, de repente, de valores que naquela encarnação não ficava evidente em sociedade porque ela não tinha um título. Sim. Ela era dona de casa, sim, lavadeira e passadeira. Ponto. Sim. Isso aí vale para quem está nos ouvindo, porque às vezes fica assim, mas eu não tive cultura, eu não estudei. Não tem nada a ver. Na escola da vida você traz dores que te marcaram, você traz lições que são valiosíssimas, você traz a experiência que é o ouro que ninguém vai te roubar nunca. Perfeito. Né? Jesus, ele nos disse para juntar valores, onde o ladrão não rouba, a traça e a ferrugem não destrói. O que significa isso? As suas experiências, a sua dor, a sua lágrima, o seu sorriso. Você pode ter do seu lado pessoas que te amam e que na hora do teu sorriso vai estar alegre contigo, mas o sorriso é teu. A alegria pode ser compartilhada, mas o sorriso é teu. Porque é uma luta interior tua. Na hora que você está sofrendo, você pode ter ao seu lado criaturas que se compadecem, que te encorajam, que te amparam, que te ajudam. Mas a sua lágrima é tua, porque está sendo vertida do teu íntimo, da tua alma. Então, é justamente na tua alma que estão os teus tesouros. As tuas experiências, os seus valores, as suas marcas, o aprendizado. E aí está também a tua condição de ser feliz. No Perfeito. Pouco, porque quem não for feliz no pouco, não será no muito, porque não saberá valorizar. Com certeza, né? E é esse todo cuidado que a gente tem que ter com aqueles que estão sob a nossa guarda, né? A gente só dá, e não há valorização, né? Não há o entendimento, porque só receberam. Ah, eu quero isso. O pai e a mãe vão lá e dá. Eu quero aquilo, dá. Qual é o valor? Você sabe quanto tempo teu pai e tua mãe tiveram que fazer para juntar um valor para poder comprar aquilo que você desejou? Ou refazer o seu sonho? Sonho que eles não tiveram ou não puderam realizar? E aí a gente não valoriza, porque a gente recebe de mão beijada, né? Então, você me faz agora lembrar de um homem sábio que eu conheci e era ateu. Eu conheci através do meu pai, que era amigo do meu pai. Engenheiro, alto padrão, morava em Ipanema. E aí, o filho dele, que é meu amigo até hoje, virou: pai, eu vou tentar uma faculdade agora, espero passar para uma faculdade pública, para não pagar, né? Porque naquela época tinha muito isso. E aí, só que eu queria um presente seu. Eu falei assim: qual o presente? Eu queria um carro. Ele falou: passa na faculdade que eu te dou o carro. Aí ele passou na faculdade, na universidade ali na Ilha do Governador, pública, e cobrou do pai. E o carro? Aí ele disse: não, o carro é o seguinte, você amanhã pega a sua carteira de trabalho e leva lá na minha empresa, que é nossa, né? E você vai começar a trabalhar lá, tá bom? Tá. Aí ele foi, levou. Ó, o salário vai ser esse. Você vai começar de baixo, você vai ter chefes que vão te orientar, etc. E com o salário que você vai ganhar, você vai comprar seu carro. Tá claro? Tá. Aí ele disse assim: Mauri, eu comprei o primeiro carro, que não era do ano, por causa do meu salário. O que eu alisava aquele carro, não vi um arranhadinho? Valorização. É isso aí. E ele era um homem rico. E a gente vê pessoas humildes se sacrificando, né, em muitos momentos, para dar o que o filho quer, e o filho não valoriza. Daqui a pouco o filho pega aquilo ali e quebra o objeto, né? Então, é celular, que agora está na moda, né? E que é caro, né? O celular não é barato. E às vezes dão um iPhone, 12 mil reais, para uma criança de 5 anos que quebra. E ele, que é o pai e a mãe, não tem nenhum iPhone de 12. Então, é esse cuidado que a gente tem que ter. Não é a sabedoria, não está no cargo que você está, né? É fazer o outro valorizar, porque hoje, quem é o dono da empresa que eu acabei de falar para você é o filho. É o filho. E fez exatamente isso.
Entendeu? Falei muito, hein? Não, foi bom. Tá em coerência, né? Não é? Está em coerência. Eu adoro ouvir histórias onde há pessoas como a sua avó. Pois é, menininho. Que são os que mais nos ensinaram. Olha, muito bom. Entendeu? Eu também tive a honra de ter avós. E Bisa também. E eu fico também feliz porque em algum lugar que essa fala está chegando, né? Uhum. Deve estar chegando lá em Pão de Açúcar. Eu estou falando de alguém que eles conheceram. E dá uma autenticidade à minha fala, porque dentro da sociedade que ela fez parte, ela se manteve digna. Viu? E como eu tinha prometido, né? A história, lá no né? outro programa, não é nem a história não vai dar tempo, mas uma frase da Dona Laura para o André Luiz no livro Nosso Lar, psicografia de Chico Xavier, falando sobre o que a Joana diz aqui para gente, que estimulado pelo amor, que ele tem ascendência emocional, propicia as mais altas expressões da beleza, da harmonia, da realização pessoal, que acalma, encoraja para a vida, tornando-se um dínamo gerador de alegrias. E aí a Dona Laura, conversando com André Luiz, diz: entre os casais mais espiritualizados, o carinho e a confiança, a dedicação e o entendimento mútuos permanecem muito acima da união física, reduzida entre eles a realização transitória. A permuta magnética é o fator que estabelece ritmo necessário à manifestação da harmonia. Para que se alimente a aventura, basta a presença e, às vezes, apenas a compreensão. Então, belíssimo, né? Belíssimo, pai. Dona Laura aqui... Qual é o capítulo? Deixa eu pegar aqui o capítulo. Mas está aqui no livro Nosso Lar, capítulo 18, Amor, Alimento das Almas. Então, belíssima frase da Dona Laura. Vou ler novamente para quem não pegou aí, estava distraído. Que eles estavam conversando sobre a questão do sexo e ela diz: e ninguém diga, a Dona Laura diz ao André Luiz, e ninguém diga que o fenômeno é simplesmente sexual. O sexo é manifestação sagrada desse amor universal e divino, mas é apenas uma expressão isolada do potencial infinito. Entre os casais mais espiritualizados, o carinho e a confiança, a dedicação e o entendimento mútuos permanecem muito acima da união física, do sexo, reduzido entre eles a realização transitória. A permuta magnética é o fator que estabelece ritmo necessário a manifestação da harmonia. Para que se alimente a aventura, basta a presença e, às vezes, apenas a compreensão. Dito isto, né? Podemos encerrar o nosso programa com essa frase belíssima aqui da Dona Laura, que deve estar reencarnada já, que ela estava se preparando para reencarnar. Com o marido. Na época, com o esposo. Com o esposo. Talvez ainda esteja até por aqui ainda. É verdade. E agradecer aos nossos ouvintes aí, né, por estarem junto conosco durante essas reflexões, Maria de Fátima Miranda. Agradecemos a Jesus, né, que tenhamos uma boa semana, um bom aproveitamento no bem, nas lições e experiências. Muita paz. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Momentos com Joana de Ângeles, um encontro com as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda.